Olá pessoal do YouTube, eu sou Priscila, no vídeo de hoje estou aqui então mais um vídeo de volta no GTA V pra gente então conferir a parte das mansões, né? A parte da ostentação dos ricos, da ostentação, né? Olha, que mansão aí, cara, com as piscinas, isso aqui lá e né? Então, eu tô aqui na frente das três mansões, das três casas, entre aspas, mais baratas que tem, então eu vou mostrar pra vocês o preço de todas. E são essas três aqui, ó, essas três, sabe nem falar, essa daqui... Aí tem essa outra aqui, aquela outra ali, tá? Então, é as três mais baratas que tem e nenhuma das três tem piscina, tá? Eu vim aqui olhar pra ver qual que tinha piscina, essa daqui é outra, ó. Pra ver qual que tinha piscina, mas nenhuma das três tem. São apenas, tipo, suspensas, sabe? Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Ó, essa aí também não tem nada, tá vendo? Essa suspensa não tem, mano. Tem outro lado ali, cara, pera aí. Deixa eu descer aqui. Vai, boneca. Essa minha boneca é muito idiota, velho. Ela cai direto. Tem não, cara. Essa outra parte aqui, deixa eu ver. Que é isso aqui? Não, é da outra casa. Não tem não, ó. Essa daqui não tem nada. É só uma varanda mesmo. Aquela outra ali também. E a outra também, tá? Então, as três casas aí não tem nada, as mais baratas. Eu vou mostrar pra vocês os preços aqui. Não é nada barato, tá? É carinho. Bem caro, na verdade. Então, comparado com um apartamento, né? Com preço normal, com 10 vagas na garagem e tal, essas coisas tudo. Então, nenhuma das três tem o que eu quero mais, né? A parte da piscina e tal, ostentação, não sei o que lá. Então, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui. Eu vou tentar comprar agora a segunda mascada, beleza? Aqui também não tem nada, ó. Então, vamos vir aqui logo na internet, né? Apartamento e tal, lista de propriedades. Aí, aqui a gente tem o preço dos apartamentos personalizados, ó. Bem caro, tá? Personalização deve ser bem cara também. Então, 905 mil mais barato. Aí vem a parte das mansões, ó. Essa aqui é a mais cara, beleza? Aí tem a segunda mais barata e a terceira mais barata, tá? Então, cara, eu vou comprar a segunda mais barata, tá? Que é 762 mil, 10 vagas na garagem e tal. E essas daqui, ó, cadê? Essas daqui que a gente tava olhando agora, tá? São as mais baratas que tem. Deixa eu ver, 525 mil é a mais barata, tá? Então, não tem basicamente nada, né? Só a vista mesmo bonita. Então, vamos comprar sem enrolação esse daqui, ó. Cadê a segunda mais barata, tá? Eu vou substituir o apartamento que eu tenho, porque eu sou pobre, né? Então, vamos comprar aqui. Dá pra eu comprar, não? Como assim não dá pra eu comprar? Não faz isso com eu, mano. Não, cara. Eu quero essa daqui. Como assim, cara? Eu já ia comprar um apartamento errado. Vamos comprar essa daqui. E obter, não sei o que, né? Vamos pegar aqui e vamos substituir, então. Nossa, mano, é a Rockstar me querendo me roubar, velho. Meu Deus. Vamos lá, né? Vamos substituir, cara. Beleza, então, a gente comprou esse apartamento aqui, ó. Vamos voltar pro mapa, tá? E eu fiquei, nossa, mano, eu tô muito pobre, cara. Muito pobre, eu não sei o que... Ai, cara, eu tô rindo pra não chorar, tá? Então, vamos lá pra nossa nova casa, nossa nova mansão, ostentação... E lá eu vou mostrar pra vocês tudo direitinho como é, beleza? E essas mansões não dá pra personalizar nada, tá? É só comprar e tchau. Galera, essa aqui é a casa mais cara, ó. Vou até descer pra eu ver aqui como é a parte de trás dela. Eu quero ver a parte de trás, né, mano? Pra ver se tem... É muita ostentação ou não, né? Vamos espionar aqui. Ó, bonita, cara. Realmente, hein? Aqui é a mansão mais cara, né? Não, cara. Oi, seguro. O que é que você quer, mano? É, cara, batida de veículo é falta de respeito, né, não? Então aqui, cara, é a piscina mais cara. Ai, cara, dos ricos. Coisa que Priscila não é. Vamos voltar pra nossa, vai. A nossa é bonitinha também, cara, né? Não é tão uau não, mas é bonitinha. Sai pra lá, mulher. Eu não quero saber nada de seguro, mano. Mulher chata. Chegamos aqui, galera, na nossa casa. Bem louca, empolgante, bonita. Cadê? Cadê minha casa? É aqui. É aqui minha casa. Olha, bonitinha, mano. É bonitinha, vai. Parece bem comigo, bem retardada. Então vamos chegar aqui. Obviamente eu não vou. Eu não ia colocar esse carro na garagem. Mas enfim. Vamos colocar porque eu sou pobre, né? Vocês vão ver o que é pobreza, garagem de pobre, tá? Ó, só tem uma moto. Eu vendi tudo, cara. Vamos subir aqui. Então o apartamento é igual apartamento e é a. Cara, eu tô falando muito errado, mano. É porque eu tô com muito sono ainda. Então, vocês viram ali, né? Que a garagem é igual a do apartamento. Não tem diferença. Vamos entrar na casa, né, cara? Vamos ver aqui, mano. Vamos chegar aqui na nossa casa, entrando lá com a ninja. Ó, com a cara de abóbora. E vamos chegar, cara. É bonitinha, mano, a casa, né, não? Eu achei bonitinha, cara. Pelo preço também, né, tem que ser, né? Que bagulho caro, cara.
Cadê, mano? Vamos entrar aí, olha. Vamos entrar. Cara, tem que ser bonito o interior, mano. Por esse preço tem que ser muito lindo. Olha, o interior é bonito, Giovana. Olha. Vamos ver o que tem aqui, cara. Tem um vinhozinho aqui pra ficar bebo. Aqui tem, olha, suquinho de laranja. Aqui dá, ó, tem uma vista bonita, cara. Porque tá de noite, né? A gente não enxerga as coisas muito bem, mas. Aqui tem uma pizza, eu acho. Aqui e tal. Um suquinho, uma laranja aqui, cara. Tem que ser minha casa, mano. Ó, uma laranja aqui, mano. Combinando, né, não? Mais laranja aqui, cara. A casa da laranja. Mas é bonito, velho. Interior, mano. Também por esse preço, né? Tem que ser mesmo. Olha. Bonito, velho. Tem uma lareira aqui de pobre e tal. Olha. Bonito, cara. Na moral, é bonito, mano. Pena que tá de noite, cara. A gente vai ter uma visão bem limitada, né? Mas. Ó, aqui dá pra sair? Como assim não dá pra sair, cara? Era poder sair na varanda. Mas enfim, vamos arrodear aqui. Oh, é bonito, galera. Na moral, mano. Interior bonito do caramba. Esse interior aqui que eu vi, cara, no trailer. A gente vê aqui esse interior, exatamente esse interior no trailer, tá? Eu fiz até um vídeo sobre. O que é que tem aqui? Vamos ver nessa porta aqui o que é que tem. Se dá pra entrar. Não dá. Dá pra entrar sim. Nossa, mano. Bagulho bonito, Giovanna. Aqui é chique, cara. Realmente vale o dinheiro, porque é muito chique. Vamos chegar aqui pra ver se. Ah, cara, não dá pra abrir essa varanda, mano. Não faz isso comigo, Rockstar. Na moral, velho. Não dá pra abrir, galera. Não tem comando nenhum pra eu abrir, cara. Ah, é sacanagem, né? Não. Era pra estar abertinho aqui, cara. Pra gente ir na varanda ali ostentar. Mas enfim, tem a caminha aí. Aqui deve ser o banheiro. Deixa eu ver. É, mano. Na moral, muito chique, cara. Ostentação da bexiga. Dava tamanho de banheira? Dá não, cara. Ah, não, pensei que dava. Aqui, tá muito bonita. Aqui dá pra usar também, não. Precisa. Olha. Água caindo aqui, mano. Isso aqui é muito chique, cara. Isso é muito rico. Na moral, muito bonito. Muito lindo. Muito lindo. Aqui é a cama normal, né? Que a gente já viu. O quarto. Vamos sair aqui então. Ali é a parte da roupa, né? Então não tem muito mistério também. Bem bonito, cara. Bem bonito. Vamos sair aqui. E vamos continuar, né? Então, aqui onde a gente desceu. Vamos continuar descendo aqui pra ver onde a gente vai parar. Ó. Bonito, velho. É muito bem decorado, cara. Não é personalizado, né? Como eu falei pra vocês, não tem a opção de tu personalizar nada. Mas eu achei bonito. Dá pra deitar aqui e relaxar? Ah, mano, como assim? Era pra deitar, cara, e relaxar, né? Não? Ler um livro, olhar pro nada, vários nadas. Legal, cara. Tem umas obras de arte aqui. Nossa, mano, uns bagulho nada a ver. Tem uns matinhos aqui. Tem uma água, cara. Será que tem peixe? Nunca saberemos. Aqui tem o quê? Vamos ver o que é. Ah, cara, aqui é o escritório, a parte dos golpes, né? Que a gente pode iniciar aqui, ó. E tal. Aqui é a parte do escritório. Muito da hora, cara. Eu achei muito lindo, galera. Na moral, tá muito bonito o apartamento. Isso aqui, com certeza, eu não vou, trocar, não, hein? Provavelmente eu vou ficar com ele. Ó, aqui é a parte. Los Santos, um jornal e tal. Enfim, vamos sair aqui, voltar, né? Lá pra cima. E vamos ver a parte de fora da casa, né? Que a gente não viu ainda. Vamos subir aqui. Muito lindo, cara. Eu tô apaixonado por esse apartamento, não. Essa mansão, né? Isso aqui é uma mansão, né? Não é um apartamento, mas enfim. Eu tô achando muito lindo, cara. Eu tô apaixonada. Tô em relacionamento sério com esse apartamento. Muito show, muito show. Cara, eu ainda. Não, mano, você tá errado, Giovana. Como é que não dá pra sair aqui, Rockstar? Rockstar, caramba. Dá pra olhar pelo telescópio. Vamos ver a visão aqui. Vários nadas. Quer ver? Vários nadas de visão aqui. Dá pra gente ver aquele prédio ali. A visão não é muito bonita, não, mas é o que tem, né? Sai, mano. Beleza. Então, vamos aqui à parte da sala. Eu vou dar um geral aqui de novo pra vocês darem uma olhada, tá? Ó, TV aí, Laika Ninja, sofazinho. Dá pra sentar o sofazinho? Dá, né, mano? Porque tem que sentar, velho. Isso mesmo, mano. Vamos sentar aqui. Só pra ela ficar bonita, não é? Ai, cara, vamos sair. Não, cara, eu não quero assistir TV, mano. É pra ficar de pé. Sim. E tal, não tem muito mistério. Aqui tem um sonzinho, não sei o que lá. Aqui era pra ser uma TV também, né? Sei lá, cara. Enfim, vamos dar um geral agora lá fora, tá? Que falta a gente dar uma olhada, né? Mas eu tô apaixonada, cara. Eu tô em um relacionamento sério. Não dá pra gente ir direto pra garagem, porque não tem o elevador, né? Porque aqui é uma casa e tal. Lembre-se disso, é uma mansão. Então, né? É, isso é mansão, cara. Mansão, mano. Não tem nem como dizer que isso aqui não é uma mansão. Então, cara, eu achei assim que deveria ter ali, naquele,
naquela parte dos espelhos ali, que dá pra varanda, né? Uma opção pra gente sair por ali. Eu achei que deveria ter, sabe? Mas, né? O Rockstar não quis colocar. Ou então essa porta aqui, que a gente saísse aqui, tá vendo? Ou dá pra sair? E eu não tô sabendo. Dá não, ó. É só enfeite. Enfim, tem essa parte bonita aqui, ó. Aqui, então, descendo, é a parte de baixo que eu pensei que tinha uma piscina. Fui trollada. Não tem piscina. Não olhei antes de comprar, né? Que também dá pra entrar. É só realmente a vista, galera. A piscina realmente só tem aquela mascara, mas vocês viram ali que não tem absolutamente nada demais na piscina. É uma piscina como aquela casa normal, sabe? Que tem aqui no online, que tu entra dentro e só. Então, é basicamente isso. Isso aqui eu gostei, eu achei muito bonito o interior dela. Aquela parte ali, ó, que eu tô falando pra vocês, tá vendo? Na varanda, eu achei, na minha opinião, era pra ter uma opção pra tu passar pra aquele espelho, sabe? Sei lá, cara, pra tu ficar ali e passar pra varanda, né? Coisa que aqui não tem. Bem triste isso, cara. Nossa, mano. Então aqui é a parte de fora, vista bonita. Vista bonita, cara. Vista bonita. Vamos dar uma olhada aqui. Essa cadeirinha aqui não dá pra sentar, dá pra fazer vários nadas. E aqui é a parte de cima que a gente já viu, né? E tal. E é isso, cara. Aqui então é a parte das mansões. Querendo ou não, é bonito. Bem louco, né? E tal. E bem louco. Não é não? E tal. E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Hoje eu vou tentar soltar ainda, vou ver como é que eu vou fazer pra comprar a parte do apartamento personalizado, tá? Fiquem ligados aí no canal, que deve sair. Se não sair é porque... pobre. Então é isso, tá? Confere outro vídeo também que já saiu hoje da DLC. E é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Tá aqui então minha mansão, Laika Ninja. Vamos tirar aqui uma selfie pra ficar bonita. E é isso. Tchau. Até o próximo vídeo.